Bom dia, pessoal, beleza? Márcio Bom na área, fazendo esse vídeo aqui, entendeu? Porque só para deixar no ar aí que é triste isso, mas tem gente que tá tentando fazer passar, né? Fazendo eu passar como idiota, como otário. Como eu não entendo nada, da área, é triste ver, uma pessoa fazendo uma coisa, né, pontuando uma coisa e, né, fazer, né, ter aquela coisa de criar uma situação e fazer, eu passar por otário, por ridículo, o que seja. Bom, primeiro de tudo, eu não faço vídeo aqui pra atacar ninguém, não é meu intuito, eu não preciso disso, não preciso nada disso daí. Só que é o seguinte, né? Quando uma empresa vem e fala: olha, a gente tá bolando uma carga aqui, OPO1, entendeu? Essa carga OPO1 aqui, ela vai funcionar assim, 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 né? Ou deixar bem claro, essa carga vai funcionar somente com o adaptador universal. Pô, beleza. Então você já põe na cabeça, vai utilizar o equipamento. Qual é a primeira coisa que você vai fazer quando você vai utilizar o equipamento? Você tem que interagir ali com o equipamento ali para saber, o que você tem que fazer, né? Todos os processos que você tem que executar, né? Já digamos assim, teria que executar. Beleza, tudo certo. Aí o que que acontece? Você faz tudo como manda o figurino, e aí você faz um teste, não dá certo, não dá certo. Várias pessoas entram em contato comigo, né, pelo meu canal, perguntando: pô, Márcio, por que que não tá dando certo? Não faz, tal, não sei o que, não sei o que. Aí você tenta verificar, né? Foi comprado aí imobilizadores OP1, tá? De diferentes, né? Tem dois layouts de placa, né? Tem o primeiro layout de placa que é os primeiros imobilizadores OP1, depois já tem o segundo layout de placa, que é do OP1. Por que que eu decidi fazer esse teste e comprando isso daí, tá certo? Por quê? Porque me informaram que, tem imobilizador que faz, tem imobilizador que não faz. Me desculpa, mas isso não existe, tá? É para poder falar: ah, tá, para de encher o saco e pronto aí. Espera que uma hora. Então, eu acho o seguinte: eu acho melhor só lançar um software quando tiver redondinho, pronto, acabou, já era. Tá pronto o software, tá aí disponível, tá? Porque agora ficou parecendo: ah, o cara ali que não entende nada, tá? O diagrama elétrico que a gente pegou, ai, utiliza comunicação no pino 3 da tomada OBD. Bom, tá ruim a situação aí, tá? Porque eu quero ver, vamos pedir o diagrama elétrico direto da GM, da General Motors, direto da montadora. Queria pegar o diagrama elétrico direto da montadora, né? Assinado, né? Registrado lá por um diretor geral, para ele falar aqui, tá? Bom, eu vou explicar para vocês que tudo que eu falo, tudo que eu menciono aqui no canal, tá? É uma coisa para falar: olha, é assim que funciona e pronto, acabou, tá? Agora parece que as pessoas começam a criar situações, né, para tirar aquela crítica que foi tida, né, para mudar o lado. Não, esse cara aqui, ó, ele nem sabe o que tá falando, mas agora ficou meio esquisito, né? Agora ficou meio esquisito. Por que que ficou meio esquisito? Por que que ficou meio esquisito? Porque eles colocaram uma
coisa que era para ser utilizado o adaptador universal, somente o adaptador universal, e agora, depois que eu coloquei a questão de falar, olha, o que, que é isso, o que, que é aquilo, vieram falar, não, funciona dos dois métodos, tanto com o adaptador universal ou sem o adaptador universal. Aí, eu vou mostrar para vocês aqui, né? Tô aqui, diagrama elétrico, AlphaTest, tá? GRP Plus, tá? Um diagrama que eu uso vários diagramas elétricos, mas eu vou demonstrar por esse, tá ok? Então, estamos aqui, ó, GM, tá certo? Corsa 1.0 16 válvula de 1999 a 2001, tá? Sistema de mobilizador Opel 1, tá certo? Sistema elétrico. Então, nota-se, tá? Que aqui é a pinagem do imobilizador, né? Pinagem da peça. Então, nós temos pino 2, terminal B10 da ECU. Pino 4, massa. Pino 5, linha... linha 15, tá? Pino 6, sinal de sensor de velocidade. Isso não, a gente não vai entrar em questão aqui, que não é a nossa coisa. Pino 7, ao terminal D10 da UCU. Pino 8, tá? Lembra que eu falei que o Opel 1, a comunicação entre equipamento diagnóstico e o imobilizador, o Opel 2 é o pino 6 e o Opel 1 é o pino 8, tá? Linha de comunicação, né? Pino 8, pino 9, linha 30, tá? Enfim, tá aí. Esquema elétrico. Tá? A pessoa pode utilizar várias pinagens que quiser. Olha só, a gente tem aqui, tá, o diagrama aqui da tomada. Pino 8 é linha K, entendeu? É linha K, tá? Comunicação linha K. Se a gente for pegar aqui, ó, ALDL, Vecta Corsa B K, Corsa 2000, tá? Vamos lá, eu quero desmitificar o que que tá acontecendo. Aqui no diagrama pino 8, tá? Ele tá referente falando, ó, Corsa 2000, tá? Ó, pino 3, tá? Realmente, tá pino 3. Só que se é pra gente falar realmente pra bater na cara, então vamos explicar tudo direito, então, nessa merda. Tá? Então vamos lá, ó. ALDL do ômega. Tá? Tá falando qual pino que é aqui. Tá certo? Corsa até 1999, que é a outra tomada lá diferente. Entendeu? Ó, ALDL, né, que é a tomada diagnóstico, tá? Que a tomada tem 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 pinos. E ao BD2 tem 16 pinos, tá certo? Então, Corsa até 99 e tal, e a LD do ômega, tá? Então, veja bem, nós temos três modelos de tomada diagnóstico, tá? Eles estão ligando na tomada diagnóstico no pino 3. Ah, pino 3 da tomada diagnóstico. Então, veja bem. Pino 3 da tomada diagnóstico. Mas é a linha K. Entendeu? O meu questionamento, tá, maior, o que que é? Pô, beleza. A Gamarra, eu acho que já tá errando. Porque se ela lança uma carga OP1, muita gente não vai querer tirar o imobilizador do veículo para ligar na bancada. O cara já vai querer fazer no carro. Então, por que já não projetou, já não fez aí para venda, tá? Já não fez aí para venda
a tomada do Corsa, porque somente o Corsa tem uma tomada diagnóstica diferente. E é essa tomada aqui, tá? Não é a tomada OBD2. É essa tomada aqui. Tá certo? Então já colocaria um adaptador para interligar a máquina fácil. Aí não teria a necessidade de usar o adaptador universal. Tá? Agora, você pode pegar vários diagramas elétricos, falar, não, eu peguei o diagrama elétrico é isso aqui. É esse pino aqui. Que aí dá certo, o outro dá certo, beleza. Aí coloca lá, não, a gente pegou no diagrama elétrico, como está aqui, do Corsa 2000 em diante, que é o pino 3, só que lembrando, tá? Depois já tem alteração, que já vai pro pino 7, a tomada diagnóstica, tá? É um prazo muito curto de tempo que se utiliza o pino 3 ali na tomada diagnóstica, entendeu? É um ano ali muito curto, depois já vai para o pino 7 a tomar diagnóstico, porque aí já utilizam o mesmo sistema OPO1, OPO2, né? Que aí já vem na questão do OPO2. Quantos Corsas eu já peguei que utiliza-se, tá? Utiliza-se OPO1 e a linha de comunicação da tomada diagnóstico é linha K. Linha K e pino 7 da tomada diagnóstico, tá? Então, o que mais me calhou estranheza ali, que beleza, vamos lá, vamos na questão que o cara vai lá, retira, né, retira lá o OPO1 do carro e liga na bancada lá no simulador. Vai funcionar? Show de bola, funcionar. E quem não quer tirar? Como é que vai ficar essa situação? Né? Então, tipo assim... O cara pega, ele monta o adaptador universal, beleza. Se o cara pega o Corsa, né, mediante o ano, que a linha K é no pino 3 a tomar diagnóstico, tá? Isso eu tô falando OBD2. Beleza, ele vai pôr o adaptador universal lá, putz, mas vai dar sucessão, beleza. Só que se ele pega um ano acima, ou dois anos acima, já não é mais no pino 3, já é no pino 7 na tomada diagnóstico. Entendeu? Já é no pino 7 na tomada diagnóstico. Então, já não vai dar certo. Aí o cara já não vai conseguir utilizar a máquina. Vai falar que vai dar erro de comunicação. Tá certo? Beleza, deu erro de comunicação. E agora, o que a gente vai fazer? Né? Porque lá no menu da máquina tá falava que tinha que usar, né, o adaptador universal. Tá? Aí pega o Corsa antigo, a empresa vem, olha, você tem que tirar o imobilizador do carro e ligar na bancada. Mano, eu não entendo essas empresas brasileiras. Se fosse uma multinacional de fora, o cara já projetava o adaptador. Aqui, ó, já tem a venda aqui, o adaptador aqui, a LDL, tal, beleza. E outra coisa, não teria necessidade de usar o adaptador universal. Porque o cara pode usar, ele pode criar outros adaptadores à parte. Adaptador 1 para tomada LDL, né, que é a tomada diagnóstico do Corsa. Já para ligar esse adaptador direto na máquina fácil. Entendeu? Não há necessidade de ele pegar. Já pensou? Aí o cara pega assim. Olha a loucura. Ele pega o cabo adaptador da tomada diagnóstico do Corsa, liga lá no carro, liga o adaptador universal para depois ele ligar a máquina fácil no adaptador universal. Não precisa disso. Porque se a máquina ela funciona direto, sem o adaptador e com o adaptador, então para que vai ter o adaptador? Cria um adaptador à parte, entendeu? Adaptador para tomada diagnóstica antiga do Corsa. É o adaptador, vai, coloca lá, modelo 1. Adaptador de diagnóstico GM OP1, tem o modelo 1. Adaptador diagnóstico modelo 2, entendeu? Compra-se ali, monta-se um adaptador somente para o sistema OP1. Para quê? Para o cliente não ter a necessidade
de retirar o imobilizador lá do carro para ligar na bancada. Porque tem muitas pessoas, eu acho assim, você tem que ver a necessidade do seu cliente para você resolver aquela necessidade. Muita gente não gosta de montar carro. Muita gente quer colocar a maquininha lá na tomada de diagnóstico do carro e fazer o trampo. Então é aquilo que eu faço. É, vocês que o adaptador universal, ele não serve para nada? Não, ele tem a sua utilização. Para quando a gente vai querer programar telecomando, que a programação é feita via diagnóstico, tem que ter ele, porque o pino lá do tomado diagnóstico é outro pino que se comunica lá para poder programar os telecomandos. Por exemplo, na GM é o pino da tomada OBD2, o pino 12, né? Então vem lá aquela pino 12 e tal, então tem que ter um adaptador ali para ele poder fazer aquela transferência ali de pinagem ali. Tudo bem, mas você pode catar na parte do imobilizador, não é necessidade de usar o adaptador universal. Quem não tem o adaptador universal, meu, você mesmo faz seu adaptador. Por que que a gente chega nessa conclusão? Porque a máquina, ela funciona direto na linha K também. Então você pode ligar na linha K, comunicação, tal, tal. Então, colocaria melhor lá, olha, carga OP1, tá? Você pode usar o adaptador universal ou não pode usar o adaptador universal. Isso depende muito da configuração do veículo, tá? Ficaria mais claro. Não colocar essa carga só funciona com o adaptador universal. Beleza, segundo. Lança a carga para fazer via na bancada, mas já não disponibiliza o diagrama elétrico para todo mundo fazer a ligação correta. Entendeu? Então não vem passar que eu tô errado na história, que eu quis criar um negocinho ali para criar um fogo no parquinho, para depois falar, não, o cara ali ele só fala asneira, só fala merda, ele não sabe o que eu tô fazendo. Então, se a pessoa não sabe trabalhar certo, meu, acaba com tudo, fecha tudo e vai trabalhar em outro ramo. Entendeu? Então eu acho melhor o quê? A pessoa ser um pouco mais clara. Ah, tem lá no pino 3. Só que se ele pegar um Corsa, tá? No momento de transição, que é já tomar o BD2, só que a comunicação já não é mais no pino 3, já é no pino 7. O que que vai acontecer? O cara tá lá colocando lá, né? Tava colocando lá, porque tava lá no manual. Ah, só pode ser colocado lá na tomada diagnóstico, ela só vai lá, é no pino 3. Mas pegou o carro que é pino 7. Da tomada diagnóstico. Ele tá colocando o adaptador universal e não tá funcionando. Então seja mais claro, entendeu? Lance carga só depois que tiver tudo concluído, tudo prontinho. Essa carga, por exemplo, é uma carga que tinha que estar tudo pronto. A carga tinha que estar pronta, não podia estar problema. Diagrama elétrico já tinha que estar pronto. Tinha que estar tudo pronto. Entendeu? Porque começa com essas coisas, o que que vai acontecer? Você vai perdendo credibilidade. As pessoas não começam mais a acreditar. Pô, o cara fala uma coisa, depois fala outra. Pô, mas que negócio do caramba é esse? Então, ou é uma coisa, ou é outra coisa. Entendeu? Então, eu acho assim. É questão de ser transparente. Tá? Agora eu vou abrir aqui pra vocês. Tá? Tempo real. Né? Se realmente, né? Se realmente está certo essa mudança, tá? Porque aí passa como, o cara quer ter intriga, o cara saiu da empresa, não trabalha na empresa, agora ele tá bravo lá, e agora ele quer ficar criando briguinha, porque não, eu só fiz a questão do vídeo, porque todo mundo veio reclamar pra mim. E eu fui fazer o teste na bancada. Esse negócio aqui. Tem um adaptador que funciona, tem uma. Gente, esquece isso. Isso daí é furada. Isso aí é baboseira. Tá?
Mesma coisa que aconteceu lá na caixinha sistema code 1. Tem um usuário que faz. Meu, isso não existe. Tá? Se você projetou o software, funcionou um, vai funcionar no outro. Não existe isso. Tanto é que eu provei isso no meu vídeo, que eu tenho um usuário de duas versões de layout. A primeira e a segunda. Tá? Então já foi provado isso já. Né? Não tenho que provar mais nada aí. Tá? Vamos pegar aqui, ó. Ó, Pion, tá vendo como que leva-se a muito erro, a mal informação, né? Continua indo aqui, ó. Para os veículos que possuem esse padrão de conector, é necessário ligar o OP1 em bancada. Utilizador simulador de digital, consulte o manual de esquema elétrico e o modelo OP1 disponível para aplicação do Giga. Primeiro, eu não entendo isso. É uma questão do cara... Parece que os caras não sabem usar a cabeça. Gente, isso aí é marketing, tá? Você lança um adaptador e vende. Todo mundo vai comprar. E todo mundo compra porque anos atrás, lá para trás, quando eu comecei nesse ramo, a gente tinha que comprar. Né? Porque a gente pegava, catava o imobilizador, levava para a bancada, fazia a leitura da senha, remontava o imobilizador, colocava no carro de novo e programava o chip via diagnóstico. Então tinha tomada específica lá para programar via diagnóstico. E isso, quem fez isso aí foi a Chiptronic. Né? Tem um cabo, né, que eu não vou lembrar agora, especialmente para poder programar o OP1 via diagnóstico. Tá? Tem esse cabo lá. Então, o que acontece? Antes, a gente só fazia a leitura de senha na bancada, para depois voltar no carro e fazer a programação via diagnóstico. Pô, você desenvolve um software, pô, legal, um negócio legal, distribui um negócio mais rápido e tal, beleza. Já faz a fabricação desse adaptador. Porque, volta a dizer, tem pessoas que não têm giga digital, porque não tem condições de comprar um giga, o valor do simulador é muito alto, tá entendendo? Então a pessoa não tem condições de... Ela não vai ter como tirar o imobilizador lá do carro fazendo a bancada porque ela não tem o simulador. Pronto. A pessoa já barra ali, ela já não consegue fazer o trampo porque ela não tem simulador. Olha aonde vai pensamento. Olha pra onde a gente vai. Beleza. Putz, não tem. Caraca, e agora? Como é que vai fazer? Putz, não dá. Então, vejam bem. Então, você tem que pensar em tudo. Pô, já vamos fazer a construção e a venda do adaptador aqui para tomada de 10 pinos. Né? Já faz o adaptador. Faz um outro adaptador para tomada OBD2 que tem mediante há anos. Né? Mediante há anos ali. Tem o Corsa ali que realmente vai utilizar a tomada ali de diagnóstico, o pino 3, já vai ter um ano mais acima que já vai ser o pino 7, entendeu? Eu não quis entrar muito em méritos de diagrama elétrico, porque eu sei que não vai adiantar de nada. Só que olha só o transtorno que pode acontecer para todo mundo. Vocês estão entendendo? Então, tipo assim, vocês pegam, analisa as coisas, começa a estudar, gente, começa a abrir a mente, começa a abrir o leque para vocês terem uma dimensão da situação maior ali. Você pode comprar esse adaptador no Mercado Livre. Já que a empresa não usa a cabeça para poder fabricar um adaptador para vender para os seus clientes, vai lá, compra no Mercado Livre, entendeu? Compra o adaptador lá. Você pode montar o seu próprio adaptador. Você pega, monta o adaptador, isso aqui é para tal linha, isso aqui é para tal linha. Pronto, você pode montar um adaptador universal, você põe uma chavinha e ele troca ali. Ah, se eu vou fazer o carro para 2000, então, joga pro pino 3 da tomada. Se eu vou fazer um carro mais novo, pum, joga pro pino 2, pino 7 da tomada. Entendeu? Monta um adaptador assim, a empresa poderia ter essa ideia de montar, vamos montar um adaptador multiuso, porque o cara pega as 11, não vai ter como o cara não conseguir fazer. Não, aí o cara pega aqui, não, aqui é o seguinte, aqui, ó,
Você tem que tirar e pôr na bancada. E se o cara não tem um simulador? Como pessoas já vieram falar comigo que não tem simulador de bancada. Aí o cara pega um Corsa lá e ele não tem um simulador de bancada, ele não vai conseguir fazer o carro. Então ele não vai conseguir utilizar desse software. Se você quer trazer facilidade, entendeu? É, agilidade para os seus clientes, tem que pensar dessa forma também. Não, mas aí a gente já está agindo dessa forma, que a gente já está agindo de outra forma, já estamos fazendo ali venda casada, porque o cara vai ser obrigado a comprar o simulador. E se o cara não quiser comprar o simulador? Ele não quer ter simulador na bancada, e aí? Então você tem que ter uma saída, né? E aí coloca aqui, ó. Adaptador universal. É necessário utilizar o adaptador universal para realizar essa função. Já está a informação ainda, continua errada. Porque pelo vídeo que foi feito, você pode usar um adaptador universal sem adaptador universal. Então essa classificação aqui ainda está errada. Tá certo? Por quê? Volta naquilo que eu falei. Aí o cara pega lá, respeita a linha. Não, tem que usar o adaptador universal. Aí ele pega um Corsa de 2002, 2003, que já não é mais o pino 3 da tomada diagnóstica, comunicação de linha K, já é no pino 7. Ele não vai conseguir fazer o carro. Aí vai ter que tirar o adaptador e pôr a máquina direta. Então tem que deixar bem explicado isso. Olha, essa carga vai ter carros que vai precisar usar o adaptador universal e tem carros que não é necessário usar o adaptador universal. Fica mais clara a informação, né? E para o sistema antigo, com o pino 10 pino, ou a empresa faz um adaptador desse, ou vocês vão lá no Mercado Livre e compra, tá? Vou mostrar aqui para vocês, tá? Porque você tem que trazer facilidade para os seus clientes. Então o cara coloca, para veículo que possui esse padrão de conector, é necessário ligar o OP1 em bancada utilizando o simulador digital. Consulte o manual esquema elétrico da OP1 disponível no aplicativo. Tá? Então, e quem não tem o simulador? Vai ficar sem fazer? Vai ficar sem usar o software? Né? Então, pelo amor de Deus, né? Vamos toque de simancol aí e vamos ver que tá dando tiro em água. Né? Vocês estão dando tiro em água. Então vocês podem colocar aqui, ó. Tiro em água não, né? Tiro no pé. É porque uma empresa multinacional, o cara vai fazer adaptador? Não, vamos fazer esse adaptador, porque vai ter pessoas que não vai ter condições de ter um simulador, que eu acho que é um dinheiro muito puxado, pelo que é agregado o simulador, entendeu? Pelo o que é gasto na construção, tá muito puxado aí. Mas cada um inventa só o seu equipamento, cada um põe um preço que quiser no seu equipamento, né? Eu não tenho nada a ver com isso, né? Então vamos abrir aqui o Mercado Livre, ó. Tá? Você coloca aqui, ó, o VD2, tá? Corsa. Então, tô ajudando todo mundo aqui a poder sair, né? Desse enrosco aqui, gente, ó. Tá? Tem aqui no Mercado Livre, adaptador, ó, OBD2 para 10 pinos. Você consegue, ó, mais baratinho, ó, R$75. Então, com R$75, você pega um Corsa com a tomada de 10 pinos, você liga, faço direto nele e liga lá no carro. Não vai ter necessidade de você tirar, tá? O imobilizador lá do carro e ligar na bancada, porque você tem esse adaptador, você já vai conseguir programar, né? Já que a empresa não quer montar o adaptador para disponibilizar para venda, vai lá no Mercado Livre, você paga aí R$75 aí, tá certo? E pronto, tem até uma promoção aqui, para quem não tem, ó, cabo OBD2 da Fiat de 3 pinos e o cabo Corsa Opel de 10 pinos, você compra o conjunto aí R$142, você compra o cabo aí e pronto. Não vai ter essa necessidade de você ficar tirando o imobilizador do carro, né? Isso é visão de marketing. Isso é visão
de uma empresa, entendeu? Você tem que pensar nos que os outros que ainda não têm possibilidade ainda de ter tudo. Né? Se o cara não tem o simulador na bancada, ele não pode fazer a programação, porque ele não tem simulador. Entendeu? Bom, o vídeo tudo é na questão da seguinte parte. Tá? O que, que eu bati na tecla? Bati na tecla o que eu acabei de mostrar. Não, tem que usar o adaptador universal. Tem que usar o adaptador universal. Aí você pega um carro mais novo, que eu não quis entrar muito nessa questão para não ficar, né? Que muita gente não tem esse conhecimento. Tá lá no Pino 7, lá o BD2, o cara não consegue e tal. Aí ele vai falar, pô, essa carga não funciona, porque lá no manual falou que tem que usar o adaptador. Eu que fui fazer teste na bancada descobri, não, funciona assim o adaptador. Então, caralho, não coloca essa informação aqui. Seja uma informação mais clara. Aí faz um vídeo lá, passa que, ah, o cara ali passa por, ah, o cara quis criar confusão ali, é um trouxa, não sabe o que está fazendo, né? Desmerecendo o conhecimento da pessoa, e aí inventa essa história. Então, para ficar tudo nos trinques nessa história, gente, vamos lá. Software OP1 da Máquina Fácil, tá? Não é obrigado a utilização do adaptador universal, tá certo? Carros de 2000 para cima, vai ter carros que vai precisar utilizar o adaptador universal e vai ter carros que não vai precisar utilizar o adaptador universal. Como eu vou saber disso? Você põe com o adaptador. Teve comunicação? Beleza. Colocou o adaptador, não teve comunicação? Coloca direto a máquina, tem comunicação, você vai fazer o procedimento. Para os carros 99, tá? Que utiliza a tomada diagnóstico com 10 pinos, você vai comprar esse adaptador aqui. Você vai comprar esse adaptador aqui no Mercado Livre. E aí você vai conectar o adaptador no carro, vai conectar a fácil direto no adaptador. E você também vai fazer o serviço, tá? Não vai ter a necessidade de tirar o imobilizador lá do veículo e levar para a bancada, porque é aquilo que eu falei, nem sempre todo mundo tem condições de ter um simulador de bancada pelo valor, né? Não é todo mundo que tem uma condições financeiras boa, de repente o cara só tem a maquininha dele ali e ele quer fazer o serviço, quer ganhar o dinheirinho dele, mas a empresa não possibilita para ele fazer o serviço. Aí já é venda casada. Não, para isso tem que comprar o simulador. Que se você tiver simulador, você não vai conseguir fazer. Então vamos jogar mais limpo, vamos jogar transparente, vamos ser transparentes. É assim, pronto, ponto, acabou, já era. Pronto, só isso que eu tenho a dizer sobre esse assunto, né? Para morrer aqui. Que vocês sejam felizes, que vocês sigam o caminho de vocês, entendeu? Que eu vou seguir aí o meu caminho aqui de vocês. Não preciso nada de ninguém, preciso nada de vocês, entendeu? Eu só acho uma atitude, tá? Muito errada. Então, volta lá para trás, esquece o hoje, volta um pouco lá para trás, olha um pouco de fora e vê se realmente não mudou a conduta. Será que realmente todo mundo ainda tá fazendo as coisas como eram antes? Eu acho que não, né? É aquela velha história. Se o dinheiro começa a subir para a cabeça, complica tudo, hein? Complica tudo. É um toque que eu vou dar aí. Dinheiro não é tudo, porque na hora da morte, quando a gente morre, entendeu? Todos somos iguais, vamos pro mesmo lugar e não interessa nada se você tem dinheiro, se você não tem dinheiro. O fim de todos é o mesmo, tá? Então vamos começar a olhar um pouco lá para trás, ver a caminhada que teve lá para trás e ver que tem uma mudança que não está sendo muito legal, não. Vamos ser mais transparentes, vamos ser mais humanos, entendeu? E pensar em todos, tá? Que muita gente veio me procurar falando, pô, eu não tenho simulador. E essa pessoa que não tem simulador, ela não vai conseguir fazer o trampo, então. Né? Então, é questão de marketing. Pô, cara, vamos fazer o adaptador. Esse adaptador aqui que eu mostrei, ó. Porque aí o cara não vai ter a necessidade
de retirar o imobilizador lá do carro para fazer na bancada. Ele vai fazer tudo no carro. Facilitar a vida dos seus clientes. Beleza? Um abraço. Canal Márcio Bom. É isso, não se não fala, Márcio Bom. Se você gostou do vídeo, dá um like, dá um joinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, tá? É, acompanhe o nosso trabalho, acompanhe os nossos vídeos. E esse assunto acabou, já era, não quero mais falar mais nada. Cada um segue seu caminho, eu vou seguir o meu. Tchau, um abraço e acabou, já era. Tchau, valeu.